a gente tinha encontrado uma nuvem, né? Eu tô filmando. Tô filmando a nossa entrada na tempestade. Olha a nuvem. A nuvem chegando de chuva. Olha o raio. Tô. Só a hora que começar a chover que não vou mais. Não, gente, vai cair a árvore na gente. Vem gozar. Ela é muito boa. Parece os Zeus de uma cidade. É Zeus, não sei. Aqui na Silva aqui agora. Bonecona linda. Ai, meu Deus. Vocês viram o raio? Eu tenho um pouco de medo. Olha a chuva caindo. Aê! Nossa! Ó, agora parou de filmar. Olha a chuva caindo. Amor, dá tchau pra máquina, que a máquina tem que ser guardada agora. É, a gente tá entrando na nuvem negra. Quando é pequenininha, tava com a língua assim.